Oi, meninas! Boa noite para todo mundo! Todo mundo bem? Eu estou bem, graças a Deus. Mega cansada, gente. Cheguei em casa agora. Minha cara tá vermelha de suor. Cheguei agora para vocês verem minha rotina. E agora eu vou cuidar das obrigações aqui ainda. Tem que guardar a feira. Eu trouxe feira, final de semana, eu trago as coisas, porque eu compro no final de semana e dá a semana toda. Aí toda semana eu vou repondo verdura, carne, esse estranho. Aí eu vou guardar aqui na geladeira, dar uma descansada para colocar água para os bichos, tratar dos cachorros, colocar água para as galinhas ainda. E eu acho que vou deixar as galinhas para amanhã cedo, que eu tô muito cansada. Vou cuidar só dos cachorros que tá solto aqui fora. As azeias tá limpa, mas tem que guardar ainda. Vou mostrar ali para vocês. A casa eu vou deixar para limpar amanhã, porque eu tô muito cansada. E vou esquentar só um leite ali, porque eu acho que nem janta eu não dou conta de fazer. Hoje foi muito puxado, mas graças a Deus vendeu super bem na loja. Embalei presente até agora tarde. Tem um casamento. E aí, graças a Deus, foi muito bom de venda. E agora tarde chegou gente pedindo presente ainda, tem que arrumar presente, arrumei. Depois eu fui arrumar o cabelo da Sara ainda. Nossa, pensa. Saí lá de casa já, lá da loja, já era 6h cacetada. Quase 7 horas. Cheguei agora, suada, cansada. Vocês veem, gente, vida de empreendedor não é fácil. Pelo menos a minha não é não. Pedalar 7 km e iluminando com a lanterna ainda. Que é o jeito. Mas tá bom. Graças a Deus, cheguei bem em casa. Vou fechar meu pedido. Comecei a fechar um pedido hoje mais cedo na loja. Mas na correria não deu tempo ainda. Vou acabar de fechar ele agora de noite. Pra segunda-feira ser despachado. A nova coleção, que vai ser coleção pra Dia das Mães também. E uma parte, se sair no rodeio bem, se não sair, Dia das Mães é certeza. Eu não vou colocar tudo agora, porque eu pedi peças duplicadas. Então, uma parte eu posso vender agora e a outra eu jogo pro Dia das Mães, que vai chegar outra mercadoria ainda. Já separei as peças que eu quero, só falta pagar. A outra é muita peça, gente, bastante mesmo. Vai ser uma compra bem grande, que já é para trabalhar o mês de maio, tá? Deixa eu virar aqui e vou mostrar para vocês o que eu comprei. Meninas, eu estou no barraco ainda, não mudei para outra casa por causa que tá escuro. Ó, tá vendo lá? Só tá a luz do banheiro acesa. Não colocou a instalação ainda, porque fica bem puxado, gente, para colocar a instalação. Mas eu vou colocar se Deus quiser. Deixei minha bolsa ali. A casa não tá tão bagunçada, não. O piso até tá mais ou menos limpo. Mas tem que dar uma organizada. Amanhã é dia de lavar roupa. Ó. Eu comprei as verduras que eu tinha falado pra vocês. E eu falei assim que ia comprar ovo, né? No vídeo anterior eu falei que ia comprar ovo. Não, gente. Peguei foi carne mesmo. Tava bem barato. R$ 10 a bandeja de linguiça. Peguei três. Bandeja de linguiça. Porque aí vai misturando durante a semana. E bife. R$ 100 de bife. Dá o quê? 3 kg e pouco. Quase 4 kg. Que aí dá pra passar a semana, mais de uma semana. Porque eu tô sozinha mesmo. Aí eu vou guardar. A geladeira tá seca, gente. Vou mostrar pra vocês. Por que eu falo pra vocês, só pega verdura no final de semana. Tá vendo aí? Aquela arrumação da eterna. A garrafada dele que eu vou jogar fora. Ele viajou. Vou tá tendo extrato, macarrão, leite. E água guardada. Então, aí, ó. O congelador tá seco, ó. Gente, eu compro balinha. E deixo aqui dentro do congelador, ó. Tá vendo aqui? Pra elas não amolecer, por causa que a diabetes abaixa. A glicose abaixa de uma vez. Aí, feijão. Eu usei bastante feijão, aí eu deixo ali e depois eu vou só pegando pra ir fazendo. Deixa eu abrir isso aqui. Gente, eu vou guardar aqui, depois eu volto. Meninas, guardei a feira. Vocês duvidam que eu esqueci o almoço em cima do fogão? Deu até azedado, porque aqui é muito quente. Coloquei as bananas ali. Ó, a carne depois eu coloco ela separada ali, vasilhinha, pra ficar mais fácil pra mim. Mas eu tô cansada, não vou mexer com nada não. As verduras eu coloquei lá, eu não coloco na gaveta não, gente, porque na gaveta eu coloco farinha de trigo. Então eu nem uso a gaveta, eu fiz o favor de quebrar ela também. Minha casa tá assim, ó. Vou caçar coragem pra tomar um banho. Aqui, gente, tem feira, graças a Deus. Porque eu compro só as misturas. Aqui tem arroz, tem até demais. Ali fica produto de limpeza, tempero. Aí eu gosto de bastante tempero. Arisco, tem sazon. Não sei se vocês comem, é orégano, eu até detesto orégano, eu gosto mais de orégano. Pimenta do reino quase não como.
Mas aí, ó. Eu tenho de arrumar um lugarzinho pra guardar a feira, porque o que eu vou te falar? Não. Tá vendo aquela arrumação ali? Isso aqui foi eu. Deixa eu explicar pra você, vai pensar que é relaxo, né? Não, gente. Isso aqui é uma panela com óleo. Óleo de fritura. Eu deixei aqui porque eu tava fazendo almoço e o fogão é pequeno. O que eu vou fazer? Eu vou coar ela pra fazer sabão. Sabão de álcool. Então esse aqui não é pra usar, não. Esse aqui é pra fazer sabão de álcool. Eu esqueci a panela em cima do fogão. Mas qualquer coisa eu dou pros meus cachorros ali, porque eles não almoçou também. E tem que dar comida pra eles. Ah, vou guardar a casazinha ali, que tá limpa. Gente, esse aqui é arrumação do meu marido. Eu trouxe uma jabuticaba lá da rua. E aí, eu achava que não nascia, ele nasceu. Que é muda de jabuticaba. Aí eu achei uma acerola. Trouxe também. Isso aqui dizer que quer pegar aquelas negocinhas de árvore natal. Ele enfiou aí e disse que vai pegar. Entendeu? Ai, eu vou sentar um pouco aqui para dar uma descansada. E depois eu vou caçar coragem. Passar uma vassoura na casa, pelo menos. Porque dali, gente, é o pirulito que é adotado. Cadê? Amora? Amora deve estar por aí. Aí é assim, se você adular isso aqui, ele vai brigar com a outra. A outra discute com ele. Isso é amoroso, tadinho. E aqui assim, ó. De noite, gente, uma paz tão grande, um silêncio. Maravilha. Vou descansar, depois eu volto com vocês. Bom dia, gente! Todo mundo bem? Estou bem, graças a Deus. Gente, vamos embora para um outro dia, me acompanhar o dia hoje. Hoje é domingo, eu estou em casa, estou sozinha. Então, a pessoa que nem dando sozinha não consegue levantar à tarde, gente. Eu levantei era umas 5h30, mais ou menos, estava escuro ainda. Porque é de costume levantar muito cedo. Então, eu levantei cedo. Tomei meu banho, porque eu banho para ir trabalhar todo dia de manhã. Tirei o pijama, vesti roupa. Porque se ficar de pijama, aí volta pra cama. Coei meu café, vou tomar café agora. Coei um café. Aí eu. Até ontem à noite eu consegui tratar das galinhas ainda. Coloquei água pra elas. Elas estavam agoniadas, acho que tava faltando água lá. Que as galinhas tá fechadas, gente. Porque se deixar solto, não fica nenhum no quintal. Morre tudo. Atropelada, o bicho come, desaparece do mapa. Então essa tá fechada até eu cercar a frente, ó. Coloquei aquele óleo na garrafa que eu falei pra vocês. Coloquei na garrafa. Lavei as vasilhas tudo. Guardei tudo. Passei o um pano na casa. Varrei, passei um pano pra tirar a poeira, porque tava limpinho o chão. E hoje eu tenho que lavar roupa e limpar o quintal todinho. Então, daqui pra de tarde eu termino. Porque eu tenho toque. Se eu ver bagunça, eu não fico satisfeito. E pra mim o dia não rendeu. Então, minha obrigação hoje é lavar a roupa. É só as minhas roupas também. Se der tempo, se tiver pouquinha. E limpar o quintal. O problema de limpar o quintal, gente, não tá fácil para limpar. Não tá tão difícil. É o entulho que jogou da casa, tá liberando o banheiro. E aí junta cobra. Se deixar aqueles entulhos, ele vai juntar cobra. Porque tem gaia de goiaba, tem caco velho de tijolo. Aquilo lá vai dar um pouquinho de trabalho. Mas a gente faz. Tem que limpar os pés de abacaxi, colocar a terra no pé de abacaxi. Depois eu vou mostrar pra vocês ali, tá? Eu só vou tomar meu café e tomar um remédio de diabetes, né? Porque o diabetes hoje amanheceu, o corpo doendo. Tem essa ainda. Eu tomo dois comprimidos, gente. Eu tomo um de manhã cedo e o outro meio-dia. E ontem eu tomei só um cedo, esquecido do meio-dia. E hoje o corpo amanheceu tudo doendo. Quando eu tentar aqui, ele fica pegando meu pé toda hora. Já tomou remédio? Já tomou remédio? Mas eu vou tomar agora cedo um e depois eu vou colocar o celular pra despertar ali. Pra lembrar de tomar o outro meio-dia. Graças a Deus a noite foi tranquila. Dormi mais do que tudo na vida. Acordei com a sensação que o Eterno tava do lado. Ele tá viajando. Eu falei assim, não vou mexer não, porque senão o Eterno vai acordar e do lado não tinha ninguém. Se falar isso pra ele, vai ficar muito convencido. É, deixa eu cuidar aqui. Oi, meninas, voltei. Gente, vou mostrar pra vocês o que que tem pra fazer hoje aqui, tá? Eu vou começar ali, colocar água no tanquinho pra poder começar a bater a roupa. E aí, enquanto a roupa tá batendo, eu vou tirando o entulho do quintal. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, coloquei aquele, ó,
A pia tá toda limpinha. Já lavei as vezes. Esse paninho aqui eu vou levar pra lavar. Coloquei o óleo na garrafa que eu tinha falado pra vocês, ó. Ainda tem que trocar aquela água ali ainda. Aí depois eu faço isso. Ó, gente, tem que limpar o quintal. Né? Tá bem cheio de folha. Não tá tão sujo, mas se deixar amontoar muito, depois vai ficar mais difícil. Quieta. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esses dois vem chorando atrás ainda, ó. Esse aqui é o pirulito. E aquela lá é a mora. Todos os dois é adotado da rua. Ah, alguém perguntou, não sei se foi a Fátima. Eu vou usar esse aqui para plantar, ó. Eu quero plantar couve, cebola e coentro. Aí eu vou ver se eu acho as mudas de couve para comprar. Eu gosto daquela couve todo ano. Tem que levar a extensão da minha vizinha que eu peguei emprestada para poder lavar a casa. E não é dia que eu esqueci, né? Bonita. Gente, esses tanques são ótimos. Isso aqui é roupa suja. Esse tanque aqui, gente, é muito bom. A profundidade dele não deixa molhar a barriga. Eu tenho raiva de molhar a barriga. Ah, deixa eu mostrar pra vocês os improvisos. Nada se desperdiça, tudo se recicla. Aqui, ó. Deixa eu segurar aqui. Ó, eu pedi pro Eterno fazer uma vazia pra colocar os grampeador de roupa. Aí eu peguei a garrafa de que boa. E ele cortou, fez um buraquinho. E dá pra colocar. Tem, eu sei que tem pra comprar aquelas vasinhas próprias pra isso aqui. Mas, pra que gastar se você pode fazer isso? Aí, ó. Ah, ele passou arame aqui pra mim também, ó. De estender roupa. Porque tava chovendo muito agora, graças a Deus, parou de chover. Mas a hora que quiser estender alguma roupa pra não pegar sol, pode colocar aqui, ó. Vai até lá no final, ó. Bem grande. Gente, meu tanquinho tá aqui fora. Mas ele tá. Roupa suja. Então eu vou colocar ele para encher. Deixa eu mostrar para vocês o que é para fazer isso aqui. Tirar uma parte desse daqui. Ó, tá vendo lá? Tá muito sujo. Então tem que vir rastrando, tirar aquela sujeira toda dali. Aqui, ó, para vocês verem. Isso aqui junta cobra. Porque é entulho. Olha a gaiada que tá ali. Tem que cortar aqueles pés de abacaxi, limpar ele tudinho para colocar a terra no pé deles. Não tombar quando dá abacaxi. Então, eu acho que se não der para limpar o quintal todo, isso aqui é prioridade hoje. Esse aqui é um perigo. Mas aqui eu acho que eu vou colocar. Não, eu vou tirar. Não vou deixar, não, porque por mais que a gente põe terra, ainda pode entrar ainda. Eu vou tirar isso aqui, vou jogar fora. E ó, tá vendo? Então, é limpar isso aqui tudo. E ali. Se eu conseguir, beleza. E lavar a roupa. Mas acho que dá sim. O quintal não tá tão. Os irmãos podou as galhas do meu pé de tamarindo. Agora tem que subir lá em cima. Mas tá ótimo. Daqui uns dias temos caju. Minha horta, gente, tá desleixada porque eu não tenho tempo. Sério mesmo. Eu achei que no final de semana vocês iam aí. Eu tenho de arrumar muita coisa ainda. E minha jabuticaba que tá dando jabuticaba. Ó. Tem outra aqui, ó. O pezinho dela é pequenininho. Aí, gente, eu vou tirando esses brotinhos assim, ó, que vai nascendo, ó. Ó, para não atrapalhar ela carregar. Só com as éguas dos passarinhos como tudo. E ela tá crescendo. Daqui uns dias, se Deus quiser, ela carregar bem. Olha, tem um passarinho ali. Que você quer? Ah, ele tem ninho. Que massa. Por isso que ele tá ali estressado. Olha, curiosa demais, né? Tentando ver se ele saiu bem daqui, ó. Que gracinha. Tem dois ovinhos. Dá pra vocês verem? Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha lá, tá vendo? Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Ó. Tá vendo? Tem dois ovinhos lá no ninho. Massa, né? Bom demais. Gracinha. Ah, tem que aba no pé, ó. Gente, eu não tenho tempo pra nada. Esse aqui tá duro, só tem um que presta. Eu não tenho tempo nem pra recolher aqui, ó. Vocês querem saber? A gente já chega de noite cansada. Deixa eu ver se aqui tem mais. Plantei mandioca bem aqui. A gente tem que jogar água nesse trem. Ih, já endureceu tudo. Não tem tempo. Ó. Já chega de noite. Ai, caramba. Aí, endureceu. Olha lá, o negócio madurou na cerca.
Por aí vai. Aqui é desse modelo. Desce aqui. Oi, caramba. Tem limpar essas canas. O pau já caiu ali. É muito serviço. Não, gente. Isso aqui é armação, sabe de quê? Da moroca que ela faz. Isso aqui, sabe o que ela tá fazendo esse buraco? Sabe pra quê? Pegar calango. Que ela é muito atribulada. Ela não pode ver um calango que ela quer catar o coitado. Olha lá meu cacho de banana. Eita, os mamãe madurou e os bichos estão comendo tudo. Não tem tempo. É bom, pelo menos entrada dos passarinhos lá em cima. Dá salada pra vocês verem, né? Tá vendo? Os mamãe madura, quem comeu os passarinhos. Falta de tempo. Ah, eu vou bem aqui do outro lado aqui. Deixa eu colocar. Eu tenho que carregar esse tijolo aqui, ó. Levar lá pro fundo, lá, pra tirar da porta. Ai, senhor. É muita coisa pra dar conta. O pirulito, onde você vai, tá acompanhando. Pensa no cachorro ciumento. Meu Deus. O pirulito é muito ciumento. Vem aqui, gente. Vai ver se um pé de quiabo. Eu vou ver se ele tá mola ainda. Eu tinha plantado quiabo do outro lado da rua. Olha aí. Atropelo. Ai, caramba. Aqui, ó. Eu plantei quiabo aqui, ó. Deixa eu ver. E aí, a gente não tem tempo para brincar, recolher. Ah, o quiabo endurece. Esses outros eu vou deixar para tirar a semente. Bora descer de novo. Ah, gente, sabe esse aqui, ó? Da madurinha. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Mangaba. Ela tem gosto de banana maçã. É colheita de quiabo. Vamos ver pra vocês verem aqui. Docinho. Ele tá bom, rapaz. E tem gosto de banana. Não, banana nanica. Maçã, onde é que eu tô com a cabeça? Isso aqui, gente, tem gosto de banana nanica. É muito bom. Ela é bem madurinha, bom demais. Olha o pé dela aqui, ó. Tá vendo? Ainda tem algo. Não é época, não. Isso aqui é porque é fora do tempo. A época dela é outubro. Aqui é mais quiabo. Gente, tá vendo essa bagunça aqui? Tá vendo isso aqui no padrão? Eu não mexo, mas eu não vou levar uma pregada, né? E esses capinzinhos aqui, ó, é do canarim da terra. Até tirou a tampinha lá em cima, lá. Eles fazem aí dentro. E é direto. Mal dá tempo de um sair e o outro entra. Até falei pro Eterno que eu vou comprar umas casinhas pra colocar pra eles. Né? Uma hora eles vão acabar levando uma pregada. Então dá um curto ali. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá dentro da casa. Tá vendo aqui, ó? Não colocou porta ainda. É porque primeiro eu tô pagando umas contas porque eu quero sair do aperto. Pra depois eu começar a mexer aqui. E agora vai ter que operar. Tá tudo limpo, lavei tudo. Quero forrar, quero pintar. Agora eu falei pra vocês aqui, gente, a campanha pro Dia das Mães. E vou usar esse cômodo aqui, ó. Eu só preciso de uma iluminação. Aqui ainda tá meio escuro. Porque as paredes tá pintada de branco, ó. No caso, poderia colocar o telefone dali para tirar foto aqui. Mas também pode fazer fotos externas, porque tampou lá em cima, ó, tá vendo? Colocou a calha já de fora a fora. E aí ficou um pouco mais escuro. Mas depois a gente vê isso aí. Agora deixa eu colocar no meu tanquinho ali, porque eu tenho que pegar aquela. Tem que fazer serviço aqui por etapa, sério mesmo. O tijolo eu vou deixar para pegar na próxima semana. Tá guardando na próxima semana. Porque senão não dá tempo pra eu fazer. Limpar o quintal e lavar roupa. Tem de recolher aquela brita ali, ó. Tirar do meio da rua. Colocar ela num cantinho. Então, gente, tem muito serviço pra fazer.
O tijolo que levou ele lá pro fundo. Vou guardar esse cabo ali e vou vir ligar essa bomba. Porque como eu vou lavar roupa, senão a água acaba. Meninas, vou mostrar pra vocês o que eu consegui fazer até agora. Tô mega cansada. Montei o lixo. Agora falta tirar o lixo e acabar de rastelar. Pra ali eu não mexi ainda não. Eu fui mexer ali nos pés de abacaxi, arrumar. Olha os de lixo. Joga esse carrinho de lixo fora. A sulha do abacaxi que eu despelei eles. Deu uma limpada neles pra eles poderem ir pra frente. Aqui é lixo. Ali também é lixo. Não, se for fazer limpeza nesse quintal, gente, ó. Isso aqui era uma horta. Isso aqui é pra limpar. Mas eu sozinha não dou conta de fazer tudo de uma vez. Então eu tenho que fazer por etapa. Olha os abacaxi, ó. Eu fiz desse jeito para a terra parar no pé dele, porque quando ele dá abacaxi, ele tomba, porque não tem firmação no pé. Então, desse jeito aí ajuda. E fica mais organizado até para limpar o quintal também. Aí eu coloquei terra queimada. A terra onde eu queimei um monte de lixo, eu estou colocando nas plantas. Depois a gente coloca adubo também. Aí tem a mangueira ali, ó. Na frente tem uma mangueira que ela vem até aqui, para poder estar molhando nele. Quando dá abacaxi, eu volto aqui e mostro para vocês. Os pés estão bonitos. Então, com certeza, daqui a uns tempos tem abacaxi. Aí falta limpar aquela parte ali ainda. Eu tô pegando o mais fácil, digamos, né? Nada fácil também. Aí tem que tirar esse entulho aqui, aquele lá e o das portas. Ah, ainda tô batendo roupa ali ainda. Mas eu vou tirar o lixo aqui tudo primeiro, esses aqui, que já tá amontoado, e depois eu passo pra cá. Até tarde, se Deus quiser, eu dou conta de terminar. Eu coloquei roupa pra bater ali. Até o tanquinho parou de rodar. Veja, a água não tá suja não, tá? É tinta. A minha guarda-costas tá aqui, porque ela não separa. E coloquei uma toalha branca e um sutiã de molho. Ali é a roupa colorida. E eu vou sentar um pouquinho para descansar minha coluna. Porque não é fácil, gente. Ah, aquele negócio lá de baixo lá é a caminha da Amora. É só sentar. Gente, ela tem a língua partida. Porque jogaram ela de cima de um carro, sei lá. Sei que ela cortou a língua. E aí não teve como consertar. Mas era muito apegada, tá vendo? A gente, eu vesti um short saia. Eu tô com short saia. Porque não dá conta de trabalhar de saia. Aí eu sento um pouquinho, descanso, depois eu pego de novo. Ah, ainda tem aquele pé de manga lá do fundo que eu tenho que podar as gaias dele que tá arrastando no chão. Mas não é pra hoje também não, porque eu não dou conta. Gente, virei aqui pra gente conversar, eu tirei até o óculos. A cara da mulher. Eu já tô suada. Ai, mas é assim, não tem, tipo assim, não tem ninguém pra vir cá fazer isso aqui pra mim. E eu não tenho condições de pagar também, porque as pessoas vão cobrar uma diária. Talvez nem consegue fazer todo o serviço. Então é eu mesmo. Então todo final de semana eu tiro pra fazer alguma coisa. Semana passada eu rastelei o quintal inteirinho e lavei roupa. Aí eu não consegui terminar aquele dali porque ia chegar a visita. Hoje se vir visita eu não vou atender. Porque eu não vou parar meu serviço. Geralmente final de semana, quando eu tô livre, tudo bem. Eu falo, gente, pode ir pra casa que eu não tô fazendo nada. Mas quando eu tô trabalhando, gente, não tem como eu parar. Porque senão vai ficar pro outro final de semana. O Eterno não consegue fazer nada. A Mora tá aqui enfiar a cabeça debaixo do meu pé pra brincar com ela. Gente, vocês estão doidos. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. A Mora tem que ficar passando o pé nela, entendeu? Ela gosta. E ela parece um ursinho de pelúcia. A gente dá banho nela. Toda semana dá banho nela. Gente, a coleira no pescoço é porque quando chega a gente, tem de colocar na casinha e tem que segurar, porque senão não vai não. Mas tá frouxa, não tá apertada. Mas eles não ficam presos não, fica bem solto. Aí você pode mexer? Ó, peraí. Ó, ó. Ela vai chegando, não tem, não quer nada. Ó, tá vendo aí? Ó. A cachorra falta falar essa bandida. É pra você ficar alisando ela, entendeu? Ela é carinhosa. Nossa, Deus. E ciumenta, que Deus me livre. Se brincar de querer dar tapa, entendeu, em mim, o Eterno, ela vai em cima na hora e morre mesmo. Ela avança pra morder. Morre de ciúme. Vou parar.
Cachorro sem vergonha. É porque é princesa. E adotado, gente. Eu achei na rua. Era da bebezinha ainda quando jogou ela fora. E uma cachorra tão doce. Ah, gente, aquilo vermelho lá é terra vermelha, tá? Nem machucado não. Ela não tem pira, se estrear não tem não, graças a Deus. Pulga também não, eu compro o talcum pra passar nela. É uma cachorra de roça, entendeu? Mas é bem cuidada. Tá gordinha. Ela não gosta de comer arroz e feijão também não. Ela gosta de comer a ração daquela, da Bung, que tem, parece uma rosquinha. Ela gosta daquela lá. Não é qualquer ração também não, que é indecente, que só ela. Por isso que o pelo dela fica assim, ó, bonito, ó. Eu lavo com shampoo. Fica brilhoso. A ração é muito boa. É, agora deixa eu trabalhar, minha filha, porque não dá pra ficar alisando seu tempo todo, não. Não. Não dou conta, não. Tem que trabalhar. A mamãe tem que trabalhar, folgadinho. Vou trabalhar, gente. Oi, meninas. Voltei. Gente, vou mostrar pra vocês o que eu encontrei. Tirando o entulho ali, ó. Onde tava aquela suia velha. Já tô quase terminando aqui. Olha o tamanho da cobra. Não sei se dá pra ver, né? Ó. Da mesminha que tava na janela. Coral. Matei também. Matei com a enxada. Tava lá. Até joguei o rastelo. Levei um susto. E o pior é que essa noite eu sonhei com diacho de cobra. Tava bem. Também, ó. Olha o entulho que tá, ó. E arrastelando a soia da horta e montando ali. Por isso que não pode deixar o quintal sujo. Agora vou acabar de limpar lá com mais cuidado também, né? Porque vai que tem mais. Tirei os entulhos tudo ali, ó, pra vocês verem. Depois no final de semana eu vou limpar essa horta. Hoje eu não dou conta porque até agora nem almocei ainda. Ó. Aí falta só aquele lá agora pra acabar de limpar. Aqui eu já tirei. Por isso que eu falei isso, não pode deixar nada aqui na porta. Caco, velho, não pode deixar, porque atrai cobra. Elas vêm do mato, mora em frente a uma reserva que tem ali na frente, ó. Então, quanto mais limpo tiver o terreiro, melhor é. Mas depois vou molhar os abacaxi, que eu nem tive tempo ainda. Vou podar umas gaias ali de caju, que tá passando a hora. Cortar aquele pé de caju lá na beira da casa lá também. Dar uma desbastada. Gente, eu tô cansada. Nossa, Deus, eu só vou acabar de limpar isso aqui. E vou acabar de lavar a roupa, tomar um banho, fazer meu almoço e tchau. Vou descansar, porque senão amanhã não dou conta nem de pedalar. Mas graças a Deus, matei aquela atribulada ali, porque tá mexendo lá ainda, tá vendo? Imagina isso aqui dentro de casa. Olha o tamanho dela. Isso aqui é um perigo. E é grande ela, dá quase mais de 50 centímetros. Por isso que eu falo para minhas colegas, eu nem gosto que elas venham aqui com criança, porque menino não tem noção, fica correndo no terreiro. Essa daí eu achei ela porque ela tava debaixo da suia. Mas elas podem sair para caçar, entendeu? E aí tá o perigo. Oi, meninas, voltei. Gente, a cara de acabada da pessoa. Também um baile, vesti um pijama, porque, gente, eu tô mega cansada, muito cansada. Deu mais de 30 carrinhos de lixo daquele cantinho. Espaço pequeno, gente. Mas o que tinha de entulho, o resto das construções, folha velha, não, tinha bagunça demais da conta. Limpei tudo, graças a Deus. Joguei tudo fora. Inclusive, tinha até cobra, né? Vocês viram. Por isso que não pode deixar o quintal sujo. Porque uma que já é chácara. Tem uma reserva bem na frente. Então, ela sai do lado do mato. E vem caçar inseto, lagartixa, calango. E se tiver sujo, elas vão entrar debaixo do entulho. Né? Então tem que manter limpo. E para manter limpo, gente, dá trabalho. Mas eu limpei, ficou muito bom, graças a Deus. Até eu vou plantar uns machichos. Depois eu mostro lá para vocês. Eu juntei uma terra no pó de mamão, em volta do pé de mamão, e vou usar para plantar machicho. Aí eu vou arrumar o pé de acerola também. Colocar uns tijolos para ficar bem certinho, quadradinho. Colocar um esterco no pé de acerola. Isso é mais tarde, se a minha coragem der, né? Porque eu vou dormir agora, quando sou feita de ferro. Eu liguei o ventilador ali e vou tirar um cochilo, meu olho tá vermelho. Mas é porque eu tava sem óculos e tô sem óculos até agora. Gente, eu sou uma topeira sem óculos, não enxerga. E esse olho aqui, ó, fica muito irritado quando não tá de óculos. Então vocês estão vendo aí, tá bem vermelho.
Minha cara, eu vou passar um hidratante, um creme de pele, porque tá ardendo por causa do sol. Eu passo o tempo todo dentro da loja, no ar-condicionado, não pega sol. E aí, quando eu pego o sol, nossa senhora, tá igual um pimentão, então tá ardendo. Mas eu terminei o serviço também, graças a Deus. Almocei, fiz um arroz ali, uma salada com pepino e jiló. Fritei uma linguiça e comi uma banana. E tá ótimo. A janta eu vou fazer outro. Fazer quiabo. É, porque tem que levar almoço amanhã. Eu já faço a janta que dá pra me levar almoço, tá? Já troquei água dos cachorros, tratei deles, das galinhas. Lavei minha roupa também. Nossa senhora, que diacho. Ainda falta tirar uma roupa do tanquinho. A roupa que eu tava trabalhando, eu já coloquei pra bater. Ainda falta lavar o tanquinho e tirar a roupa lá de dentro. Mas vou fazer isso mais tarde, que eu tô muito cansado. Não, minha mão tá, ó, vermelha e doendo. Mas é isso aí. Gente, eu vou encerrar esse vlog por aqui. Tá? Não ficou um vlogão, não. Mas eu vou mostrar depois, tá? Não vou encerrar por aqui não, porque agora que eu lembrei. Tenho que mostrar ali pra vocês como que ficou lá onde eu arrumei, tá? Então mais tarde eu volto e falo com vocês. Oi, gente! Bom dia pra todo mundo! Todo mundo bem? Eu estou bem, graças a Deus. Meninas, hoje é segunda-feira. Eu levantei já mais cedo, minha cara tá inchada, né? Vou mostrar pra vocês o serviço que eu consegui fazer ontem, tá? Eu tô de camisola. Vou tomar um banho ali que eu vou trabalhar. E a Mora tá aqui chorando já, porque sabe que eu vou sair. Vou mostrar aqui pra vocês. Meninas, vou mostrar ali aonde eu falei pra vocês que eu ia limpar ontem. Eu terminei, gente, já era de noite, fazer o serviço todo. Mas eu fiz. Ó, aqui é aquele espaço que tava todo sujo ontem. Agora dá pra ver melhor. Inclusive tinha até cobra. Ó. Limpei tudo, tirei todo o entulho. Gente, deu lixo, mas deu lixo, meu Deus do céu. Mas ficou ótimo também. Ah, eu arrumei meu pé de jabuticaba. Eu coloquei terra aqui no pé do mamão. Tirei aquele entulho que tava aqui, ó. Tinha até uma cobra, uma coral. Olha o que eu fiz no meu pé de acerola. Peguei tijolo, cerquei ele todinho em volta. A Mora tava fazendo buraco no pé de acerola. Porque a água corre aqui no pé dele, ó. E ela tava perturbando. Aí eu coloquei terra queimada. E por cima eu coloquei areia para segurar a umidade. E ficou até bonitinho, ó. Deu trabalho, mas eu fiz. Inclusive, deixa eu ver se tem jabuticaba ainda. Essas passarinhas não comeu tudo, né? Ó. Tem jabuticaba ainda, ó. Essa começando a madurar. Se os passarem deixar, a gente consegue chupar alguma. Mas se não, fazer o quê, né? Aí ficou assim, ó. Ah, eu fiz, eu não parei por aí, não. Terminei de lavar a roupa. Até deixei o tapete estendido aqui. Outros eu coloquei na área. Aí, eu falei assim que tinha de catar uns tijolos ali também na frente. Os tijolos que sobrou da construção. Lá vai eu empilhar tijolo de noite. Porque pra tirar da porta ali, ó. Aqui onde eu coloquei o tijolo. Deixa eu virar do lado. Sai, pirulito! Pirulito tem mania de chegar e pular, gente. Quieta, pirulito. Aqui, gente, ó. Empiei o tijolo todo aqui. Uma pra não molhar também, né? E outra fica mais organizada. Empiei tudinho. Tô cansada. Só não consegui empiar aquele dali, ó. Porque aí eu tinha de catar a brita também. Não sei se vocês lembram. Essas duas cachorras. Gente, olha isso aqui. Olha o atropelo dos dois. O pirulito tem a Mora. Aqui, ó, tinha um monte de brita. Eu limpei tudinho também. Carreguei tudinho também. Eu empiei ele ali, ó. Coloquei uma lona e joguei um monte de brita em cima. Aí ficou aquela lona pra dobrar, que eu não dei conta, tava cansado demais. E rastelei a porta tudinho. Aí ficou esse tijolo aqui pra carregar depois. E aí ficou assim, ó. Dei uma rastrada no quintal aqui, essa parte. Só que aí ficou. Ficou pra ali, ficou lá pro fundo. Porque não dá, gente, fazer tudo um dia só, eu sou sozinha. Ainda tinha de lavar a roupa. Ah, e depois eu fui recolher a roupa do arame ainda. Gente, eu terminei, era de noite. Eu terminei, eu fui deitar quase 11 horas. E depois eu fui fazer minha janta ainda. Mas graças a Deus ficou muito bom. Gente, aqui o quintal é muito grande. Então se for pra me limpar tudo sozinha, é muito puxado. Agora eu vou tomar um banho pra mim ir embora trabalhar, né? Hoje é segunda-feira, a gente tá fazendo uma ação na loja. E aí eu tenho que trabalhar. Mas ficou ótimo. Ah, gente, a mangueira que eu falei pra vocês, ela passa daqui, ó. Vocês viram que ela vai até lá na frente, ó. Tá vendo? Ela vai até lá na frente, ó. Então, dá pra molhar certinho os pés de
Eu deixo pra morrer tardezinha quando eu chego. Eu moei bastante ontem, então tardezinha quando eu chego, eu moço pé de abacaxi. Molho ali também. Além daquele pé de mamão, eu tô pensando em fazer um cercado igual aquele lá da jabuticaba pra mim plantar alguma coisa, que eu vou desmanchar aquela horta lá da frente. As galinhas tá presas mesmo. Não vai me perturbar. Então é isso aí. Meninas, passando aqui antes que eu me esqueça, né? Deixa eu despedir de vocês. Vou terminar esse vlog por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar meu dia. Gente, eu só não gravei fazendo a janta, mas eu tô fazendo janta também. Eu fiz jiló com quiabo, fiz carne, arroz, banana e salada. Mas eu tava tão cansada que eu nem gravei pra vocês, tá? Mas desculpa nessa parte aí. Mas esse é meu dia de domingo, gente. Domingo eu trabalho mais do que os outros dias, porque é só eu sozinha e eu tenho que fazer tudo aqui em casa. Mas tá bom. Ainda bem que tem alguma coisa para fazer, né? Então fica todo mundo com Deus. Vamos começar uma segunda-feira bem abençoada. E até o próximo vídeo.